Não, Felipe, o que eu queria falar com você é que a Débora trouxe muito bem ali, falando que as siderúrgicas estão caindo hoje, apesar da alta do minério de ferro, né, em Qindal. Então vamos pegar um pouquinho aí do setor, alguns papéis aí do setor de siderurgia para a gente dar uma olhada? Com certeza. Vamos lá então. Primeiro, né? Vamos olhar Gerdau, né? Um dos maiores, dos principais players aí, né? Do mercado. Vinha numa alta sensacional desde do início do ano. O papel chegou a subir aí da mínima de 2020, né? Lá do auge do caos da pandemia. Chegou a subir quase 400%, uma valorização maravilhosa. Recuperou com folga o topo anterior à pandemia. Se a gente for por esse cenário aí, pré-pandemia até a máxima desse ano de 2021, chegou a subir 70%. E depois, em maio, começou a ter realmente um sinal de descanso, beijou aqui a minha média de 200 uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes, na quinta vez não aguentou e rompeu, vindo inclusive perder a mínima do ano, que estava aqui na região dos 27,80. Chegou a bater na semana passada os 27,47, e aí. De novo, né? Agora recupera com muita atenção para quê, pessoal? A esse teste aqui, a média de 200. Vocês sabem que o suporte, quando ele é rompido, ele vira uma resistência. Ou seja, isso aqui funciona como um piso. Quando esse piso é perdido, ele passa a funcionar como um teto, né? Funcionando como um teto, já testou aqui nessa semana, na terça-feira e na quarta-feira, essa média de 200 como uma resistência a ser ultrapassada. De acordo com a minha leitura, passando dos 29,80, volta a testar essas regiões aqui de 31,50. Agora, por outro lado, perdendo mais uma vez esses 27,50, aí o cenário fica feio e pode vir testar esse fundinho anterior na casa aí dos 25,50, com quase 7% de queda. Vamos olhar aqui outros ativos também? Vamos olhar a CSN aí. CSN não está muito diferente, né? Mais uma vez eu coloco os canais, né, e as suas projeções. CSN não está muito diferente, o viés aqui, né, com certeza também é baixista, com topos e fundos decrescentes, tá certo? Muito parecido com Gerdau por conta aí das similaridades, tá certo? Então, o setor, de uma forma geral, com viés um pouco preocupante para o futuro. Vamos ver, tem fundos importantes para serem rompidos na da última semana.